pessoal, vamos lá. Vou fazer um voozinho hoje de Sierra Bravo Mike Tango Solo Mundo a Oscar, Sierra pronto, Bravo Romeu Juliette, Deslocke Santos do Bom Rio de Santa Janeiro. Vamos Alfa, chamar o 3 solo anos, aqui seguindo agora, na Juliette, vai seguir Foxtrot, Foxtrot, reposta superado. pra cópia, tá bom? Então vamos lá. Solo é o Papa Serra, Juliette é com o Romeu. Livre ponto de espera, Dano 2, Isso aí, Laje, pessoal, Amaral vamos 12, aguardando. 96, 135. Gente, já superado, sim, táxi da Serra, ponto de Dano, Latoinho no 3335. Papa Serra, Juliette é com o Romeu, Solo Marte. Afirmativo, está na Tucson para acionamento e cópia. Sierra Bravo, Romeu Juliette. Juliette, a Comeu, pistinha 02, que nega no 0 no meio, vai seguir perfil de asa fixa ou vai ser rota especial de helicóptero após vir chamando o controle chambal? Eu vou seguir no perfil de asa fixa, corredores de aeronaves. Sim, Juliette, Eco Romeu tá pronto, cópia? Pronto, cópia. Pronto, cópia. Passei a Juliette, Eco Romeu autorizado, se é a Bravo Romeu Juliette. A rota visual, a saída é 12 Quebec, Itaquera vai chamar o controle São Paulo, 129 decimal 50, transponder 0251. Afirmativo, 0251, vai sair 12 Quebec e chama controle São Paulo 12950. O Juliette é com o Romeu. Juliette, como eu vou chamar o controle São Paulo na posição Itaquera? Itaquera, chamará. São Paulo 2950, Itaquera. Juliette, como é o contagiamento correto, lhe acionar quando pronto para ataque, seria ponto chamar a torre no 3635. 3335, obrigado. Então vamos lá, partidinha sem delongas, vocês já conhecem a partidinha. Olha lá os mecânicos ali, ó, acompanhando a partida, ó. Olha lá que legal. Eles deram um belo pré-voo para mim, né? Muito bom. Revisaram, olharam, óleo, níveis, completaram para o nosso voo ser seguro, mais seguro ainda. Aí chegando um senequinho ali, ó. É isso aí, partidinha com 650 graus, ótimo. Muito bom. O teto tá um pouquinho Charlie baixo. Mike Oscar, ingressou Tucson. É. Charlie Mike Oscar, frequência Ele livre, ingressou voa. Tucson. Viu, boa. E aí? Show! Obrigado. Vamos concluir nossa partidinha. Ok. Vamos ligar o ar-condicionado. Obrigado, gente. Valeu. Muito bom. Isso aí. Flight. RPM subindo. Arco verde. Estabilizando. Vamos ajustar nosso horizonte. E vambora, gente. A rota será Quebec Foxtrot. Lá na frente, nós vamos ingressar na rota praia no Rio de Janeiro. Eu vou explicando. Valeu, vamos nessa. Torre é o Papa Serra Juliette Eco Romeo. Acionou Tucson pro 2, pronto. Papa Serra Juliette Eco Romeo, Torre Marte, taxi, ponto, reposta alinhado no 2. A senhora me autoriza sem parada uma dúzia? Juliette Eco Romeo, do L ponto, autorizada a decolagem sem tudo no 2, São Paulo 150 graus, com 1-2 nós. Autorizado uma dúzia sem parada, obrigado. Juliette Eco Romeo iniciando. Vamos lá então, torre liberou sem parada. E aí a gente pode sair direto, com cautela. Ok? Vamos lá. Alguma aeronave eletricidade, para o Taxiway Hotel, ingressando aqui, ó. O Yankee deu pra foco através do parte de ecológico. Grupamento aéreo aí. Continuar, você me avisou. Vamos decolar. Ali, tá bom, internacional da margem aqui, vamos lá. Muito bom. Vamos ligar o piloto automático. Heading. Juliette Eco Romeo, decola 2-3, Itaquera, controle São Paulo. Afirmativo, Juliette Eco Romeo vai chamar 2950. No momento vai transferir coordenação de helicópteros.
Ambiente da Tico Romeu, português 12735, para ascensão, controle 129.950, controle São Paulo, bom voo. Dessa forma, 2735-2950, bom trabalho. Isso aí, pessoal, liberado. Liberado. Agora a gente vai transferir coordenação de helicópteros 2735, né? Vamos chamar no rádio 2 aqui, ó. Ó, rádio 2. 2735. Vamos checar o áudio. Pronto, o áudio tá bom. E vambora, Marginal Tietê, início da Dutra logo ali. Ó, passando Corinthians na Proa da Luz, então é tráfego essencial pra gente aí. E vamos que vamos. O Juliette Eco Romeo decolou Marte, tá no início da Dutra, sentido tráfego aí no Corinthians. Seguimos para elevado Aricanduva Poços. Olha lá o tráfego lá. Passei a vertical do Corinthians, comprou do tempo de Salomão e aqui Delta Fox. Na Delta Fox, lá do ano. Ciente Delta Fox, visual contigo, tô no início da Dutra. Tá, vou manter a pro aqui então, se eu interferir. Não, não interfere, eu tô só as duas horas. Agora eu te vi aí. Obrigado, bombom. Valeu, Warning. Isso aí, pessoal, vamos nessa então. Chegando lá na frente, a gente vai chamar São Paulo e vocês vão acompanhando. Olha lá, a gente já vai passar aqui através de Itaquera. Então, 2950 já está lá, né? Ó, 2950, eu só vou subir. Olha lá, já entrou como rádio 1, né? Opa, deixa eu dar o return aqui. Já tá lá, vamos checar o áudio. Tá bom, ó, Itaquera tá ali, ó. Ó, Itaquerão ali, ó. Então agora a gente vai chamar São Paulo, ok? Então, rádio 1, só relembrando, ó, tá no 2, certo? Vou jogar no 1. Pronto, rádio 1. Muito bom. São Paulo, é o Papa Serra, Juliette Eco Romeo, boa tarde. Juliette Eco Romeo, boa, contato radar, confirme visual da China. Afirmativo, sigo visual, será pelo Quebec e Foxtrot. Tente confirme chamar de ponto, pessoas a bordo? Ok, estamos estimando pouso, aguarde um minuto, estamos com dois a bordo. Ok, São Paulo, 1-8, 1-4 estimado. Gente, reporte Palmeiras, Juliette, acolheu. Obrigado, reportará. Reportará Palmeiras. É isso aí, pessoal, passamos Itaquera, Itaquera tá lá. Olha lá ele lá. E agora a gente vai voar Palmeiras, ingresso do corredor, né? Olha lá, Palmeiras tá aqui, ó. Ó, Palmeiras. Gente, você já atingiu 4.500? E a gente vai ingressar no Quebec. Gente, mantenha 4.500. Afirmativo, atento. Eu tenho um asa rotativa à minha direita, se for esse tráfego. Visual com ele. Estamos mantendo agora separação aqui com meia milha. Gente, graças. Tá bom. É aquele tráfego ali, ó, que eu falei pro controle, ó. Beleza? Vamos lá, Augusto. Quarenta segundos pra Perusa, Lima, Papa Mike, mantendo o preço, hein? Ó, Lima, Papa Mike, ingresso pro Penteado, passado através de Ecos de Araguaia. Esse tráfego é esse, ó. 1-3-3-3-3. Mostra aqui pra mim.
acima. Mais 01 significa 100 pés acima do nosso tráfego. Chegando quase em Palmeiras, olha lá. Estão passando o Rodoanel, ó. Rodoanel. Dali, daqui em diante, do Rodoanel pra lá, 2665, lembra? Então vamos por aqui, ó. 2665. Passei. 2665. Transfere, checa o áudio. Bem, vou só falar rapidinho no rádio 2. Coordenação bilateral com São Paulo. Coordenação bilateral com São Paulo. Vai passar agora o través de Palmeiras em mais 2 minutos. E vamos ingressar o Quebec e prosseguir no perfil. Bravo de Alfa, passou Palmeiras, tá fora da posição Mogi Bertioga, 3800 atenção. Ok, tá separado, a gente mantém a visual com vocês aí. Beleza. Mantinha, tá certo, mantinha. Normalmente tá PV, Juliette, eu fiquei da... Juliette, eu fiquei da... Só pra informação, você tá mantendo um pouco à direita do corredor, acho. Ok, vamos nos enquadrar. Afirmativo, Juliette é com o meu, vai para 2665 então, através aqui de Palmeiras, bom trabalho. Boa. Boa. É isso aí, o controle São Paulo liberou, já nos liberou, então agora eu sigo só no 2665. O trabalho do controle São Paulo encerra aqui em Palmeiras, tá? Aqui em diante a gente vai seguir pelos corredores de aeronaves, Bravo Mike, pelas frequências 12265 e 12292. Já vou por aqui, ó. 925. Afirmo. 925. Jundiaí, Lima Bravo Mike. Lima Bravo Mike, informe Jundiaí na 18. Vou pôr nessa daqui de baixo. Troca de frequência para coordenação 3. Já vou subir. Ok. Aeródromo de Ubatuba, nivelado 6500, pronto, CLJ. Bom, dois rádios. Vou no rádio 2 aqui. Tô bom. O Mike Vitor Romeu vai cruzar a represa Suzana em mais um minuto. Voando Itaquerão. Represa Ribeirão recuperando a usina 5500, Vitória com a Rela. Juliette Eco Romeo passou Palmeiras, segue com o pro da Mogi Bertioga. Vai iniciar a ascensão de 3 para 4 mil. Isso aí, chegando agora na Mogi Bertioga. Tá vendo? E vamos que vamos, voando as posições aí. Então, gente, nós estamos indo pro Rio de Janeiro, tá? Saímos de Marte, Serra Brava, Mike Tango. Para o Serra, Play, vai passar a Serra Bravo, Romeu e Juliette. Nosso tempo de voo vai ser aproximadamente aí 1h35, 1h40. Vamos ver como é que vai estar em roda. Nós estamos voando no corredor Quebec. Ó, Quebec. Tá? Depois nós vamos ingressar no Foxtrot. Ó, Foxtrot. Ilha Anchieta, Laranjeiras, Ponta, Foxtrot ainda, Mara. Bom, a gente vai chegando Pontal. Aí, vamos que vamos. Até no Rio de Janeiro lá. E vamos acompanhando. O Juliette Eco Romeo passou a Mogi Bertioga, voando agora a represa Ribeirão. Tá com 5.300.
observem que eu estou levemente à esquerda. Vamos alinhar para a direita, simplesmente eu dou um toque aqui no radian. Olha lá, o helicóptero já vai corrigir e a gente já vai se enquadrar ali na rota melhor, olha lá, treino eixo melhor, tá vendo? Aí. O Juliette Eco Romeo passou a represa Ribeirão, segue usina Caraguá, tá mantendo 7000. Juliette Eco Romeo vai passar a usina Caraguá e na proa da ilha Anchieta, mantendo 7000. Juliette Eco Romeo. Então, Bravo, Bravo Charlie, mantendo 6500 pés. Aí, vamos passar então o través de Anchieta. Agora, o Bravo, Bravo Charlie. Também de Ubatuba, né? Então, o que eu faço? Eu venho aqui no, através de Ubatuba e pego a frequência de Ubatuba. Olha lá, 124. Olha lá, 124, 525. Bom, vamos colocar Ubatuba e vamos ouvindo. Vamos checar áudio. Vamos ouvir Ubatuba. Monitorar Ubatuba também. Aí, pessoal, vamos passar Laranjeiras. Bravo de Alfa, decolou Laranjeiras, curva direita para distalizar. Vamos passar Laranjeiras na proa de ponta ali, ó. Aqui é Paraty, ó. Alô. Aqui é Paraty. Eu, Faninho, Amélia. Como que tá de tempo aí, Lara? Rapaz, mais próximo ao litoral, que tá um pouquinho pior. Pra dentro do mar tá melhor, deve estar uns 1000 pés de teto. Aqui em Laranjeiras tá uns... Agora deu uma boa melhorada. Ah, tá mais de 1000 pés aqui, viu, Faninho? Ah, legal. Obrigadão, viu? A gente tá... Aí, pessoal, tá teto em Laranjeiras. É, agora piorou ali próximo à Ilha das Couves. Ali tá um pouquinho pior, mas próximo ali abre mais. Obrigado, viu? Bom voo pra vocês. Tá, mas reduz aí que tá cheio lá, viu? Ah, beleza. Eu tô aqui na escuta da coordenação. É, lá não tinha vaga não, embarcamos girando. Alô. Olha lá, vamos passar ponta, tá? Ponta na proa de Grande. Estamos aqui no través de Paraty, Angra, olha lá, Serra Delta, Alfa Golf, Angra. E mantendo o perfil do Foxtrot. Vamos que vamos. Então vamos modular, né, ó. Alfa Serra, represa Ribeirão, para a usina Caraguá. Bloqueio a usina Caraguá mais 9 minutos, 20 milhas fora. O Juliette Eco Romeo passa ponta na proa de Grande, mantendo o perfil do Foxtrot no 065. Aí, moderação, papa, Juliette Eco Fox, decolado Laranjeira. Vai com proa da Ilha das Cores. Ó, decolou Laranjeira. 406 em ascensão. Bora voar. Posição da Comenda, acertou o cruzamento da Serra, noroeste de Paraty. Duas pessoas falando ao mesmo tempo, acontece isso. 8 minutos para o Mas não é maldade, um não está tá recebendo o outro e aí aconteceu isso. O Mike India Golf está praticamente vertical da usina Caraguá, voando Ilha Anchieta, está mantendo 5000 estado 1018. O Mike India Golf.
galera, quase chegando em grande. 5,5 para 1000. Após nós vamos voar Mara. Toma do ar. Em grande. Voar Mara. Bora, isso aí. Aí pessoal, mantendo o perfil. Mantendo o perfil do Foxtrot, passando grande. Voando Mara, depois Grama, mas eu vou tentar chamar Santa Cruz e encostar na restinga de Marambaia. Vamos cruzando agora 2000 pés. Mantendo aqui 123 nós, mais 28 minutos para o Rio de Janeiro. Aquilo Lima Golf livrou a represa. É isso aí pessoal, agora a gente vai, estamos mantendo ainda o perfil do Foxtrot, né? Descemos para 1000 pés. Descemos para 1000 pés, 1200 pés agora. Vou chamar Santa Cruz. Vamos tentar encostar na restinga de Marambaia, que é essa aqui, ó, que vocês estão vendo aí, ó. Bom, vamos lá, vou chamar Santa Cruz. Santa Cruz, eu vou tentar 13220. 3220, rádio 2. Aquilo Lima Golf, estou já contigo, estou com dois alvos aqui, o meu, o seu a mais vivo. Santa Cruz, é o Papa Serra Juliette, é com o Romeu. Boa tarde. Forte comando, bom voo. Valeu, estava confuso a indicação aqui, se tivesse uma curva esquerda, valeu, a direita, valeu. Vamos ver se eu consigo contato com Santa Cruz. Modulando na frequência do PR, chamo na frequência da torre. Ok. Santa Cruz. Cento e dezoito, oito. 118.8. Olha lá, torre. Vamos por 118. 8 2 Santa Cruz é o Papa Serra, agora sim, Juliette, Eco Romeu. Aguarde. Aguarda. Ó, temos um navio ali, um pouquinho de chuva. A visibilidade não está boa. Estamos mantendo 1200 pés de altitude. Papa Serra, Juliette, Eco Romeu, torre. Afirmativo, senhorita, uma boa tarde. O Juliette Eco Romeu é procedente de Serra Bravo, Mike Tango. O destino é Serra Bravo, Romeu Juliette. Está mantendo o Foxtrot, passou grande. Estamos voando para Grama e Pontal. Mas se a senhora me permitir, gostaria de encostar mais próximo da restinga e prosseguir por lá. Bem, se você ingressa na CTR, o Juliette Eco Romeu... Negativo ou não ingressa, a intenção é após seguir na rota praia. Confirme, o senhor mantém a restinga à sua esquerda dentro da CTR Santa Cruz até 2500? Afirmativo, se me permitir eu desço para 500 pés e prossigo mantendo a restinga à minha esquerda. Cliente, o Juliette Eco Romeu desça para 700 pés em condições visuais quem negar para referência 10 no 4. Informa o tráfego rumo oposto. É um... 10 no 4. Bravo 429, mantendo 900 pés, esteja atento. Atento ao tráfego na contrária, ao 29. Estamos descendo então para 700 pés e encostando na restinga, manteremos ela à esquerda. 1014 o ajuste. Obrigado. Afirmo, Juliette Eco Romeu, confirme o POB e o tipo do equipamento. Afirmativo, 2 a bordo, é um Eco Charlie 30. Olha lá, 1014 eu coloquei. Afirmo, no ajuste. Afirmo, 3 pessoas a bordo? Negativo, 2 a bordo, 2. 2 a bordo, ciente, mantendo 700 pés, o Juliette Eco Romeu, reporte CETEC. Afirmativo, muito grato, reportará. Pronto. Ela pediu 700 pés, tá lá. Afirmativo, 0251, Juliette Eco Romeu. Afirmativo, 0251. Olha lá. Confirmou meu transponder, olha lá, 0251. E vambora.
agora vamos encostar, curva esquerda, vamos encostar na Restinga. Papa Romeu Bravo, Tango Alfa, Torre. Os petroleiros. Quando chove assim, eu não foca, desfoca, né? Gente, o Jamboque Azul autorizado a alinhar e manter pista 05, o vento 090 graus, 062 de nós. Na visão do piloto, olha que legal o heliponto deles lá, ó. Precisássemos de ajuda, só pousar. Tudo bom. Estamos encostando na Restinga, olha lá, ó. Abandonei o Foxtrot, autorizado por Santa Cruz, e tô encostando na Restinga, que é essa parte aí, essa uma ilha comprida, né? Olha aí. Bom, vamos lá. Aí, pessoal. Gente, informo que o senhor não se encontra tá na CBR Santa Cruz, mantenha a frequência de coordenação 3445 no sentido contrário aí. É pro Bravo Jet Sierra? Afirmo, Bravo Jet Sierra. Tá bem, vai chamar o 3445 quando na coordenação, tá, volta. Mais um. O Jamboque Azul autorizado a decolar pista 05, vento 090 graus, 062 de nós. Show de bola. 429 não recebeu de ainda. Aguarde. Olha lá a Restinga já aparecendo ali, ó. Só, então pra explicar, pessoal, nós abandonamos o Foxtrot. Olha lá, abandonamos o Foxtrot. Olha eu me afastando do Foxtrot ali, ó. E voando pra Restinga de Marambaia. Ok? Restinga é essa aqui. Aparecendo, é lindo, pena que o dia não tá bom de ver assim toda a Restinga. É, temos imagens aí no canal, quem quiser dar uma procuradinha. Um voo que eu fiz pro Rio também. É, a Restinga tá toda visual nesse dia. Senta. A torre Santa Cruz me chamou, mas na verdade era um outro tráfego chamando. Ele tá passando ali, ó. Não vai dar pra ver, mas ele já entrou no meu TCAS aqui. É esse aqui, é um 429 que vem no sentido contrário, só avisou. Ó, gente, aqui é Restinga, ó. Restinga de Marambaia. Nós vamos encostar na Restinga, conforme combinado com Santa Cruz. Olha aí. Beleza, vou dar mais um aqui pra ver que nós estamos longe do tráfego. Vou dar mais um, tá? Ah, já tá o Rio de Janeiro, ó. Chegando ali, ó. Olha lá. Já é Grumari. Grumari, Pontal, né? Santa Cruz, pra passar o Chief Yank, boa. Papatango Triplo Yank, Torre Santa Cruz. Boa tarde, deu pra lá do Serra Delta Romeu pra grupo de Luandra. Existe uma pista de treinamento aqui na Restinga, mas eu não vou conseguir mostrar, ela ficou lá pra trás. Mas é bem assim, ó, no meio do... Gente, o Triplo Yank quer negar para a Restinga. No meio desse, né, dessa... Santa Cruz entendeu, mato, deixando a Restinga à esquerda. Tem condições de deixar a direita? E aí eles fazem direita? Treinamento. Afirmativo, estão com a Restinga à direita, o Triplo Yank. Gente, confirme. Olha a Restinga de Marambaia, a altitude desejada e o transponder. 0100, 700 pés, extensão do Triplo Yank. Bem legal, né? Restinga de Marambaia, pessoal. Bonito. O... Oh. Okay.
Bravo, o Sítio São Hotel? Sim, ativada. E não sobrevoe a pista de grama da Marambaia, reporte ao sul da mesma. Sem sobrevoo da pista de grama, reporte ao sul da Marambaia, Triplicante. Então você viu, pessoal, pedindo, Santa Cruz deixa voar direito aqui, ó. Confirma, por quê? Pra gente não ir lá muito pra dentro do mar, né? O Foxtrot é muito lá dentro do mar. Se desce um pouquinho, vem pra cá, ó. Quem tá deixando a restinga à direita, tá passando a radial 210 de Santa Cruz, mantendo, agora cruzando 800 pés. Vai manter 800 pés. Acionado 2641. Confirme, o Papa Romeu Vitor Tango Hotel vai ingressar na CTR Santa Cruz? É, tá mantendo aqui a restinga direita. Foi instruído pelo controle chamar a vocês. Gente, confirme procedência e destino do Vitor Hotel, do Tango Hotel. Procede de Jacarepaguá, destino Serradão. Gente, 800 pés, informa o tráfego rumo oposto, mantendo 700 pés, um Eco Charge 3-0. Olha, o tráfego acho que já passou pra gente, nós estamos em um outro tráfego aí, mas bem acima. Gente, o Triplo Yankee Torre. Mas escuta, Triplo. Informa o tráfego rumo oposto, Eco Charlie 3-0, mantendo 700 pés, seja somos atento. Somos nós. Eu estou mantendo a vez para a faixa de areia 800. Gente, o Juliette Eco Romeu Torre. A sua escuta. Informa o tráfego rumo oposto, mantendo 900 pés, um Alfa Serra 50, esteja atento. Afirmativa, atento ao tráfego, Juliette Eco Romeu. Ainda não visual, pessoal, mas tem um esquilo aí. Tem um esquilo no, na contrária aqui, ó. Muito linda essa parte, é cheio de dunas, ó. Na restinga, ó, são dunas. Tá vendo? Coisa linda, ó. Olha lá. Várias dunas. E se passe 03, aprova. Chegou pra mim o tráfego na contrária aqui, ó. 200 pés acima. O vento 080 graus 089. Vamos encontrar o esquilo na passagem. PNH 204, temperatura 24, hora certa 44. Reporte para táxi, reporte para cópia. Gente, o PIS 403, quando vocês informar, então, só ainda vertical? Piloto. Olha aí. São Paulo, Serra Bravo, Maitango, ao Rio de Janeiro. O PIS 403, informa o sistema Bravo, do operador Romeu, PR Juliette, 21 local Santos e Dumont. O PR está operante. Faltam mais 17 minutos para o pouso. Olha lá. Inicialmente o PR Sierra da 05. Estamos chegando cliente. Em Pontal, ó. Olha aí. Uma área com mais vegetação aqui. Encobre a areia, né? Nós vamos ingressar na rota praia, pessoal. Rota praia é essa aqui, ó. Brota, tá vendo, ó? Piabas. Olha lá, ó. Taxas, tá bom? Chama rota praia. Ó. Tá vendo, ó? Olímpia. Olha lá. Aí aqui, ó. Esse aeroporto aqui é o Jacarepaguá, ó. Barra e Olímpia, que é o cruzamento da TZ dele, ó. Bom? Oi, cruz do Triple Yankee. Guarde. Vamos. Olha lá, área militar, ó. Triple Yankee, prossiga. Ó. Boa, se autorizada, área tem que passar pista de grama. É asfaltado, várias guaritas. Devido à visibilidade pelo sul da Ponta Grossa, tá bem restrita devido a uma chuva um pouquinho mais intensa aqui.
Então, pra mim seria mais seguro conseguir cruzar com o PROA de Jaguarão. Cliente, vídeo sobre a rua da pista de grama, autorizado, é, seguir com o PROA de Jaguarão a baixa altura. Baixa altura, PROA de Jaguarão, Yankee. Acostumado a mostrar muito São Paulo, né? Então, vai chegando pelo Rio. Vitor São Hotel? Restinga Santa Cruz, de Marambaia. Já no Papatango, final boa. Da Restinga, ó. Papatango, mais área militar, ó. Tá livrando o sul da Marambaia, tá mantendo 300 pés com a Restinga à esquerda. Decolado de Serra Juliette, Whisky Romeu, 5 a bordo, abraço destino Jacarepaguá. Todo mundo aqui do Rio de Janeiro, gente, os pilotos gente, do Rio de Janeiro. Senhor, a, no mínimo 700 pés, está autorizado para seguir. Aqui do Rio de Janeiro. Evite sobrevoo da pista de grama, é, reporte para livrar da CTR. Ok, estou mantendo 300 no setor com a Marambaia esquerda, vai reportar livrado. Santa Cruz, o Vitor está no hotel, passo. Negativo, no mínimo 700 pés. Para a coordenação. Ok, então, subindo para 700, o uniforme para Patamba. Cliente, é reporte para livrar do CTR Santa Cruz, evitando sobrevoo da pista de grama. Patará. Cruz, a tripulante, norte do pico para transferência. Cliente, transfere 13445. 3445, até a volta, Yankee. Um pouquinho de turbulência aqui agora. Santa Cruz, decola saída Omni, restrito a 6.000 pés. Após decolagem, chame Saba, então, canal 4, alterna 6. Então, farol, ó. Rio de Janeiro, a nossa direita aqui, ó. Santa Cruz, triplante. Gente, para movimentações do pátio, coordene com Joca, canal 1, no PIF PAS 05, são praias lindas, viu? Via Sierra até o ponto de espera da cabeceira 05. Quando pronto, chame Primave, canal 3. E o Rio propriamente agora chegou. Sou Jesus, Papai Romeu, Delta Vitor Bravo. Papai Romeu, Extrema Fox. Sou Santa Cruz, Papai Romeu, Delta Vitor Bravo. Juliette, Eco Romeu passando o Grumari, vamos perder contato. Torre Santa Cruz, Papa Romeu, Whisky, uma foto, por favor. Papa Romeu, Whisky, Lima Fox, Torre. Whisky, Lima Fox, decolou no clube, então. Provavelmente, pessoal, nós vamos perder contato com Santa Cruz, por conta desses morros, ó. Tá? Vou tentar avisar, se não der, a gente vai transferir na 13055, frequência de corredores de helicóptero do Rio de Janeiro, já tá ali no stand-by, e vamos que vamos. Grata. O Juliette Eco Romeu transfere coordenação. Juliette Eco Romeu, ciente 3055. Consegui, obrigado. Consegui, pessoal, avisamos. Vamos lá. Coordenação, é o Juliette Eco Romeu, abandonou Santa Cruz, passou Grumari, tá voando agora pra Piabas, e após Taxas. Aí, que é isso aqui, gente, ó, acabei de falar, ó. Legal. Passamos Grumari, Piabas e Taxas ali. Vamos ingressar na Rota Praia. Rota Praia tá aqui. É só manter a faixa da areia e vamos que vamos. Eu já coloquei ali, ó, a frequência de Jacarepaguá, 118.40, tá? Porque nós vamos cruzar o setor sul deles aqui, ó. Tá? Olha lá, Jacarepaguá, nós vamos passar aqui, ó, entre Olímpico e Praça.
Então vamos chamar, primeiro contato. Rádio Jacarepaguá, é o Papá Serra, Juliette, Eco Romeu. Checo rádio 1. Tem áudio, ok. É o Papa Serra Juliette, Eco Romeu. Eco Romeu, prossiga. Afirmativo, senhorita, boa tarde. Vai passar taxas para cruzamento. O meu destino é Serra Bravo Romeu Juliette. É um Eco Charlie 30. É Papa Serra Juliette, Eco Romeu. Afirmo, Juliette, Eco Romeu. Cliente, qual a sua procedência, por favor? É Serra Bravo, Mike Tango, e o destino é Santos Dumont. Destino Serra Bravo, Romeu Juliette, o senhor é Eco Charlie 30? Eco Charlie 30, afirmativo. Tem algum transponder alocado? 0251, alocado. 0251, ciente. Prossegue no cruzamento sul de Jacarepaguá, o ajuste no 0 no 4. Em praça no 3055, bom voo, bom pouso. Muito obrigado, em praça 1 no 3055. Juliette, Eco Romeu. Então, pessoal, me autorizou o cruzamento. Pediu só para eu avisar em praça. Olha lá, praça. Aqui, ó. Nós vamos cruzar o setor sul dela aqui, ó. Setor sul. Beleza? Depois ela já falou, ó, lá você transfere um 3055, tá? Só para cruzar, né? Muito bom. Vamos nessa. Tentar mostrar Jacarepaguá. Vitor, decolado aí 54. Praia pra 0005, disse taxa pra grota. Baixei um pouquinho a outra frequência, que é do corredor. Grupo de golfe. Olha lá, ó. Na época das Olimpíadas, olha lá. Toda a área que foi feita. Foram feitas as Olimpíadas ali, ó. Beleza? Os jogos e tal. Os ginásios. O que vamos? A Pedra da Gávea tá entubada, mas ela tá ali, ó. Aqui a gente já consegue ver Jacarepaguá, ó. Olha lá, ó. Olha ele lá, ó. Jacarepaguá, a pista. Nós vamos cruzar o setor sul dele. Certo? Olha, ó. Ó, Jacarepaguá, vamos passar o setor sul dele. Tá passando grego na proa de Pena, o Juliette mandou passar. Olha lá a pista. Lembra muito Marte, né? Aeroporto menorzinho, mas muito legal. Por esse motivo chama Jacarepaguá. A gente tá cruzando o eixo dele, ó. Tem que chamar. Ó, tem que chamar. E aí, praça, ela pediu pra avisar. Praça tá aqui, ó. Olha lá, praça. Chegando em praça. Depois a gente vai até Tinga. E vamos subindo. Depois de Tinga. Olha lá, Vidigal. Depois Ala. Arpo. Beleza? Jacaré, boa, Rio de Janeiro, papá. Cidade linda. Romeu, papá, boa pra você. Mais uma boa vez, abraço a todos os pilotos do Rio de Janeiro. Todo mundo que acompanha a gente aqui do Rio de Janeiro também. Vou aumentar um pouquinho o áudio da coordenação. Mostrou até o seu sentido contrário, passou o praça, vai transferir a cara pra lá. Ó, praça tá ali, ó. Vamos lá, ali, ó. Praça, ó. Tá passando praça, ó. Esse tráfego aí, ó. Bom, olha ele aqui. Olha lá. É um Eco Charlie, hein?
Muito bom, tem mais um aqui, ó. Um pouquinho mais embaixo. Cadê a Alfa Romeo Alfa Hotel Hotel? Alfa Romeo Alfa Hotel Hotel, prossegue. Da Lagoa pra Guaratiba, passando praça, 700 pés com uma bota. Seguinte, atento a tráfego de Serra 92, iniciou a decolagem agora, pista 21, vai sair por Marapendi. Ajuste na 094 em Olímpico 3055, bom pouso. Canto 92, Olímpico 3055, bom trabalho. Aligolf Fox, decolar 256, atento a tráfego cruzando de Eco para o Uísque, Rota Praia, Marapendi 133, decimal 3. Sargento Visual 333, Marapendi, Thiago Fox. O Liette, Romeu Papá, pouso autorizado no 40079. Livre, Romeu Papá, para início. O Cristo não vai dar pra ver porque tá entubado, ó, a pedra da Gávea aqui, ó. Ó a pedra da Gávea, ó. Vendo? Entubado. Tráfego ali embaixo. Parece que é um 22. Vamos ver. Parece que é um 22. Parece mesmo, é ele mesmo, é um 22zinho ali. Ó, aqui é a Rocinha, ó. A comunidade Rocinha, olha aí. Famosa, né? O Michael Jackson esteve por aí. Gravou clipe. O Juliette, o meu papá pra início. Aí, tudo bom. Estimativo Juliette, Romeu Papá. 150 com 8. E vamos coordenar então, passando praça. Como Tinga, né? O Juliette é com o Romeu. Passou Tinga, vai voando Vidigal. Pedro 05, taxa do Olímpico, 500 pés. O hotel até o sido contrário, passou Olímpico, 700 pés, depois de taxa. Vidigal, arco 500, já tem Vitor. Aí, chegando no Rio de Janeiro, olha a pom. Aqui é o Arpo, Arpoador. Olha como é bonito o Arpoador aqui, ó. Gente, aguarde cópia. Aqui, Arpoador. Vamos chegando no Rio. Agora a gente vai pra pouso em Santos Dumont. Então, vamos lá, frequência de Santos Dumont. É 118.70. Vai Bravo na prefeitura, Romeu Charlie Kilo, alguém vai prefeitura, coordenar, vai passar Leme e transferir. Transferir pra pouso. E? Vamos lá. O Juliette é com o Romeu, vai passar. Passou Arpo, voando Leme, transfere Santos Dumont pra pouso. Tá iniciando do Bravo na prefeitura. Torre Rio, muito boa tarde, Otan 3931, aproximando da Alfa. Torre Rio, já estamos na escuta da Torre Rio. Otan 3931, mantém a ponta de ferro. Lateral ponta de ferro. Copacabana. Copacabana, olha aí, praia de Copacabana. Rio é o Papa Serra, Juliette Eco Romeu. Papa Serra, Juliette Eco Romeu, prossiga. Afirmativo, senhor, é Serra Bravo, Mike Tango, Eco Charlie 30, vai passar Leme para pouso. Ingresso pela boca da barra e chama o setor Eco. Obrigado, chamará. Bora. Sobrevoo o setor Whisky, Vitor. Autorizado, Vitor. Os pés, Vitor, baixinho. Patrulha 04, opa, para pássaros. Bora. 130, decimal 55, na posição armada. Baixar um pouquinho que é o solo do Rio falando aqui. Tá, 3931, ali, mantém. Olha lá, Santos Dumont. Vai no aeroporto. Ali, mantém 20 esquerda, 3931. Muito bom, chegamos no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro continua lindo. Muito pássaro aqui. O Juliette acordou, fica atento ao Ops 44, aí a sua esquerda, que está no cruzamento do campo. O senhor vai prosseguir com o rumo ali do pedágio da ponte, aguardando instruções para a base. Afirmativo, visual com 44, vai voando para o pedágio, aguardando base.
Olha o Santos Dumont aqui, ó. Oi, Edu Rio, muito boa tarde. O Papa Romeu, Romeu, Charlie Quilo. Boa tarde, Charlie Quilo, prossiga. Agora da Galagoa pra Serra Uísque Juliette Quilo. A torre pediu pra gente até a ponte, ó, Rio Niterói ali, próximo ao pedágio. Pra quê? Pra autorizar a nossa base. Olha que lindo esse... Essa plataforma aí, ó. Muito legal, né? Show de bola. Tem um avião alinhado lá na pista. Do lado de lá é Niterói. Por isso que chama Rio Niterói. Procedência de ponto da prefeitura na Lagoa, destino Sierra Uísque Juliette Quilo, em Vaza das Moças. Acerte, aporte pai. Juliette Acomeu, autorizada a base, reporte final, 2-0 direita. 2-0 direita, iniciou base, obrigado. Decolagem autorizada, estamos 3-0. Isso aí, pessoal, a Torre Rio liberou nossa base para 2-0 da direita. Aqui temos duas pistas, na esquerda e da direita, vamos pousar na 2-0 da direita. Tem um avião iniciando decolagem ali, essa é a perna base, nós vamos ingressar agora na final. Final 2-0 direita. E é isso, viemos de São Paulo ao Rio de Janeiro. Tá lá. Quatro luzes vermelhas, olha só, um pouquinho baixo eu tô, né? Helicóptero a gente chega sempre um pouquinho mais baixo. Direto a Comeu, pouso autorizado, 2-0 direita. Vento 180 graus, ano 0 nós. Obrigado, 2-0 direita autorizada, Juliette é Comeu. Agora sim, ó, duas vermelhas e duas brancas. Tá na rampa certinho lá, ó. Intenção de livrar o setor uísque para sobrevoo do Museu da Manhã. Eu baixei um pouquinho. Autorizado. Muito bom. Olha lá o avião que decolou. Pão de açúcar. O Cristo tá guardado. Patrulha 04. E a gente vai chegando aqui na 20 direito. Olha lá, 20 R de right. É, right. Muito bom. Curta final. Juliette Acomeu, 0 solo 10, livra agora é só direita, taxi Bravo, e chame solo Rio 217. Afirmativo, livrando na Bravo, 217, muito obrigado. Prontinho, troca pro 1. Solo é o Papa Serra Juliette Eco Romeu, livrou a pista na taxi Bravo agora. Patrulha 04, autorizado alinhar e decolar. Após esquerda, seguindo a linha amarela, fica atento no desvio dela para a direita, por causa de uma obra aqui em frente à torre. Segue Bravo Juliette, e assim que passar a torre, vai observar a posição canteiro 9 para o seu estacionamento. Pode seguir mais à frente, ok? É na Juliette. Ok, vou seguir um pouquinho mais à frente então. Agora na próxima aí à esquerda, só observar a linha amarela. Segue exatamente sobre a linha amarela devido a uma obra aqui na frente da torre, ok? Ok, afirmativo. Tá seguindo a linha amarela. É que tem uma obra ali, pessoal, você gente... Vai ter uma obra aqui à sua frente, mais à frente. Assim que passar a obra, é a primeira posição de estacionamento à esquerda da obra. À esquerda... da taxiway, ok? Primeira posição, assim que passar a obra, primeira posição à esquerda. Afirmativo. Passando a obra, primeira posição à esquerda. Obrigado. Correto. Obrigado. Por conta dessa obra, a gente já não entrou ali. Viemos pelo... Aí, ó. Primeira posição. Pronto. Aqui. Muito bom. Muito bom. Correto por aqui, solo. Correto, só deixar a aeronave exatamente no canteiro, ali, exatamente aí, ok? Frequência livre. Muito obrigado. Pronto, gente, vamos pro pouso. Tá lá, o bebezinho no chão, trouxe a gente de São Paulo até o Rio, vamos pousar com carinho. Valeu? Sem delongas, porque vocês já conhecem o corte, ó lá. Reduzir. Tirei a buzininha para não incomodar. Travar os comandos. Ó a torre lá, ó, a torre do Rio ali, ó. Bacana, né? Vamos dar uma travadinha no comando aqui. Muito bom dia, e vamos refrigerar um pouquinho. O fim para o solzinho?
confirma o November 444 Romeu, formação Romeu, autorização para São Paulo. Ah, ok, agora de 4. É isso aí, pessoal. 4. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Asas rotativas. Vamos que vamos. Valeu. Isso aí! Valeu!